continuar aqui a jogatina. Vamos tentar. A gente tá nível 5 aqui. Acho que eu vou tomar um pau. Eu tinha que ter nível 5. Disse que eu não sei. Não minta pra mim. Eu sei o que você fez. Onde está o estágio? Eu não sei. Cadê o Marx? Onde estão escondendo ele? Falha. Aí eu apareço. Aí. Sua última chance. Onde está ele? No deserto. Na cela do rato. Wait! O Kuten. Parece que a nossa viagem deu resultado. Eu vi aquele cara em algum lugar. Você conhece ele? Eu o vi no final da Guerra dos 50 Anos em Icarus. Eu acho que temos que lutar. Yeah! Eu vou ter que matar aqueles arqueiros ali. Eu tinha muito que estar no nível 5. Tem que matar os arqueiros e o mago. Agora eu lembro, o nome dele é Weagraf. Líder do exército voluntário. Os Death Knights. Sim, o líder dos Death Corps. Pelo menos o Delita não tá com... Taca pedra, então ele não vai fazer besteira. Nem o Augus. Se bem que o Augus só faz besteira curando-o desnecessariamente. Ele já vai dar charge ali. Esses arqueiros tem que matar logo. Tipo, uma flecha já vai metade da minha vida. Como leite. Você não tem acumulete não, né? Fuck. Você vai curar um... Ih, só tem 4 poções. Fica aqui. Você também. Tem que chegar lá. Por que isso não subiu? Puta merda. Eu faço. Eu venho pra cá pra acertar o carinha aqui. Tem que dar uma poção nele.
pode acabar morrendo. Mais forte é ele, né? Nível 4. Errou ainda. Vamos usar o quê? Bolt, show. Foi 27. Já tirei metade da vida dele. Ele vai ficar ali em cima. Caraca. Então. Certinho. Blau. É, se o outro arqueiro acertar ela, morre. Sim, caraca, o Paulus é fortinho. Ele vai acertar ela. Não. Ah tá, ele tá com crossbow, ele só pode atacar de atacar reto, ele não pode mandar pra cima não. Ele vai botar magia ali no meio pra acertar todo mundo. Ele vai botar no Kemist. Não, na menina, caralho. E 35. Fudeu, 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 fudeu. Tá. Quando ele tá carregando magia. Ele fica mais exposto, não toma mais dano. Se eu conseguir chegar ali entre o arqueiro. Não consigo. Se eu conseguisse vir pra cá. Tava pra acertar eles dois. Vou ficar aqui. Aqui pro. Pra jogar isso aqui no teclado é complicado. Uma curinha pra ela. Só tem mais uma poção. Caraca. Eu tinha que estar mais preparado pra vir pra cá. Show. Menos dois, né? Aí ele vai atacar a menina. E vai morrer na próxima rodada ali que ficou do delito. Ah, e você. Você vai morrer. 55 de costas e com a guarda baixa porque tá carregando ataque. Aos poucos estão caindo. Falta o quê? Falta um arqueiro. Não, dois arqueiros e um mago. Não, dois arqueiros só. Ui! Tá, ela morre. O Kemist. Chamava de alquimista, né? Porque. Pera, quanto você tem de HP? 41. Pera, quero ver. Sylph, Rivald, Hansa, August, Delita e o Bugsy. Tá. A Sylph pode vir pra cá. Ela vai ter que ajudar o Delita e o August. Só que o Hansa vai ficar vai ficar sozinho, né? O que eu faço? Ficar aqui mesmo. Eu não consigo curar ela. Tá, eu ainda não vou usar a Phoenix Down, porque senão eles vão matar ela de novo, eu vou ter gastado. Vou deixar comer uma rodada. E pelo menos eu mato um arqueiro. E aí ela não vira cristal.
Era atacar o Hansa. Ou não? Tá, o daqui de baixo morreu. E você também, talvez. A próxima rodada morre. Talvez esteja rodando dela agora. Isso. E aí você vai pra bem longe pra não tomar tiro. O Hansa conseguiu chegar lá, ele dali não consegue, mas matou. Às vezes eu acho que os inimigos têm o nível escalonado comigo, né? Então se o Hansa subir muito de nível, os inimigos também e os meus aliados vão sofrer. Era um Sword Linenhorn, caraca. Não lembrava que dava essas paradinhas boas no início. Você deve ser dos Death Corps. Onde está Marques? Onde está sendo mantido? Esconde. Seu chefe, Iagraf. Foi ele? Onde ele foi? Seu bastardo, diga algo. O algo está pistolaço. Discute com cuidado. No momento, os Rokuten vão começar a... Cada um de vocês vai direto para o inferno. Sendo ladrões, certamente pagarão. Mas você é sortudo. Você nos diz onde o Iagraf está e eu deixo você viver. Eu não sei de nada. LOL! Watch your language! Nunca fale com nobres dessa forma. Logos é nobre? Nós não somos ladrões. Nobres nunca mudam. Você acha que nós não somos humanos. Nós arriscamos nossa vida na guerra pelo nosso país. Mas você jogou fora. Você nos jogou fora acima de tudo. Como nós somos diferentes? Nascimento? Status? Que tipo de rank é esse? Você sequestra pessoas por alguma razão. Vamos lá. Ah, não foi plano do Iagraf. Nossa, um VIP por dinheiro. Gustave. Porra. Marguerite. Gustave Marguerite. Eu não lembro dele. Será que é o cara da pistola? Ah, tá. Sala dos ratos. Medo de rato ou auge? Essa cela dos ratos está na parte do deserto. É um vilarejo entre Dortmund e Zeklaus. Não mais, mas tem um lugar no deserto que as pessoas usam para se esconder. É o ninho dos ratos. Mas primeiro eu vou comprar umas paradas. Rod, outro staff, escute. Eu preciso disso. E disso. Boots, letter of defeat. Ah,
um Steph e um Roger. E eu, pô, ganhei um hobby, né? Vou comprar só um leather outfit. Sword e tal. Isso. Isso fica. Tiger Coats. O hobby é pra Priest, né? Ali nem hobby. 10 de HP, 10 de MP. A Cavaleiro, Priest, Wizard. É a mesma coisa. Não? Ah, tá. Calma, eu quero que você vire uma priest agora. Mas ela não tem accumulate ainda. Ensanha. Você tem cura. Death Shell. Oh, que wizard. Oh. É, eu vou ter que upar ela até conseguir comprar o accumulate. Depois ela vira... Ou não, ela pode virar priest e ficar ganhando coisa, eu acho. Também não tem accumulate. Isso, tipo, eu vou focar agora no High Potion e X Potion, que é o que interessa. E depois ele vira um Wizard. Ou talvez não. Você jogou. Eu também accumulate. Ah, ele é 250 as paradas. Você pode virar um Knight. Então, vocês dois podem virar um Knight. Só que eu não vou. Eu só não vou. Ah não, diminuiu o HP. Ali nem hobby não, me respeita. Vai ficar com essa coisinha bosta aqui. Remove, tira isso aqui de você. Você não merece. E vamos salvar. Vai em outro slot. Caso dê merda. Você pode dizer. Tá, eu tenho que upar ela. Você. Cela do rato do deserto. Você ouviu? Os Hokutens estão se movendo. Acontecer conosco. Esqueça das corpos e corra antes que seja morto. Nós vamos morrer mesmo assim se seguirmos o Egraf. Exato. Chocurtei!
Essa luta vai ser picada. Questão nível 4 já. Eu vou ter que ficar atacando os aliados pra subir de nível, senão não vai dar certo não. Basic skill, dash, é. Eu preciso muito do Accumulate, porque eu não posso ficar sem fazer nada nos turnos. Eu ficar à toa num turno é experiência perdida. Então eu tenho que pelo menos tacar pedra ou dar um Accumulate pra ganhar ponto de skill e experiência. Beleza, já fechou a porta, eles não saem. Mas ele vai tomar um dano. Não vai fazer nada, não vai fazer nada. Ele não pode entrar, eu acho. Ele não pode entrar, porque o Drezo tá ali na porta. Vou dar um dash em você. Pra ganhar uns pontinhos. E aí complica, né? Sai daqui. Ele vai dar um tiro no algo e vai matar ele. Pelo menos o Augus não vira cristal. Você morre. Show. Tem que ficar aqui perto pra usar Phoenix Down no Albus caso de merda. Eles estão tudo embolados ali. O Albus tá tampando a saída, então tá tranquilo. Tem um cadáver na porta que não deixa sair. Ele tá entrando. Já consegue tirar metade da vida do arqueiro. Eu tinha que curar o Delito. Vai tomar agora. 35, morreu também. Ele tá fazendo merda. Move 4 de escolha. Tá. Ele vai pra trás, vai atirar na alquimista. Ele deu um charge. Vai sair. Não consegue sair. Ah, tá. Eu vou entrar na frente dela pra ver se eu consigo tomar o dano. E aumento minha. No ataque. Ela é a quarta, ele é o oitavo. Caralho. Eu vou ter que dar dano, né? 16, mais uma porrada, eu morro. Não, atirou por cima. Aí ele não sai, ele sai, que arrombado. Eu vou ter que voltar ali pra proteger o alquimista. E talvez fosse bom. Ah, o alquimista. Ressuscitar o Aulus. A
20. É com Hansa. Com 25. Vale. Aí o outro vai sair e vai pro alquimista. Vai pra cavaleiro. Eita, tá complicando pra esse lado de cá. E vai atirar de novo na... Matou. Puta merda. É, eu vou ter que farmar e subir de nível, porque... Tá foda isso. Eu tenho item? Porra, eu tenho item. Pera, eu tenho Phoenix Down. Tenho Phoenix Down. Vai voltar e vai matar o Delita. Ele está com a metade da vida só. Boa. Tá, agora ela vai ter que ressuscitar os outros dois ali bem rápido. Fala que não dá para passar. Não pode espalhar não, tem que ficar todo mundo junto. 4. Porra, defendeu. Não consigo curar dali. É, não vai dar mesmo. Ele não tem mais. Ah, não, ela não tem Phoenix Down. Caralho, fodeu. Matou ela. Estão lá. Ali já era, não vai dar tempo mais não. É, não vai dar. Eles vão virar cristal agora. Matou o Hansa. Só vai sobrar o Delita. Atrasando a própria morte. Ela virou também. Ele só vai gastar. Vai ficar gastando poção até morrer.
Mais uma rodada, o Hansa vira cristal e dá game over. Eu vou ter que upar. Tem que estar nível 5 aqui, pelo menos.